E o presidente Jair Bolsonaro sancionou a lei com regras sobre a quarentena. Vamos conversar então com a repórter Luciana Colares de Holanda, ela traz os detalhes para a gente. Oi, Lu, bom dia. Oi, Renata, bom dia para você que acompanha a TV Brasil. É isso mesmo, a lei foi publicada no Diário Oficial da União desta sexta-feira. O texto define o que é a quarentena e estabelece as medidas que devem ser adotadas nesses casos, como os exames médicos obrigatórios e a restrição temporária de entrada e saída no país. E determina também os direitos e deveres de quem está nessa situação. Hoje, o ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, vai visitar a base aérea de Anápolis, onde esses brasileiros vindos da China vão ficar de quarentena. Ele vai acompanhado pelo ministro da Defesa, Fernando Azevedo e Silva, e pelo governador de Goiás, Ronaldo Caiado. E o presidente Jair Bolsonaro está, neste momento, no Ministério da Defesa, reunido com o ministro Fernando Azevedo e Silva. E, claro, o coronavírus deve fazer parte das conversas nesse encontro. E ontem, a Anvisa e a Força Aérea Brasileira se reuniram lá em Anápolis para tratar da preparação para receber esses brasileiros. E o diretor-presidente da Anvisa aproveitou para tranquilizar a população da cidade. Vamos ouvir. Eu diria, se tem um lugar difícil no Brasil hoje para esse vírus adentrar, esse lugar se chama Anápolis. Porque aqui em Anápolis nós teremos a exata certeza de data e hora de chegada desses pacientes e, mercê de Deus, cumprida a quarentena, esses pacientes terão o regresso aos seus lares. Nós sabemos o local, nós sabemos a hora, nós temos a oportunidade de alocar os recursos que estão sendo mobilizados de maneira tempestiva, a tempo e a hora. A possibilidade de colocar todo o planejamento. Então, o cidadão anapolino, o cidadão de Anápolis, tenha a confiança. É a mensagem, a palavra que eu gostaria de deixar. Chama-se confiança.